Olá, boa tarde. Agora são 4 horas e 15 minutos. Está começando o Giro Cultural. Domingo é dia de rap em cena. O grupo mistura a linguagem do rap com a arte circense para abordar questões sociais, culturais e políticas. O evento também conta com oficinas de escrita, poesia e métrica para o público. A apresentação acontece a partir das 10 horas da manhã no Centro de Referência da Cultura Popular e Tradicional Lagoa do Nado, no bairro Itapuã, em Belo Horizonte. A entrada é franca. O evento na Praia BH segue agitando a Lagoa dos Ingleses. Que tal pegar uma praia aqui em Belo Horizonte? Isso mesmo, agora Minas tem mar. Nos finais de semana até o dia 4 de junho, acontece na Lagoa dos Ingleses o evento na praia. O espaço conta com areia, esportes pela manhã e shows de grandes cantores durante a noite. Olha, tem vários tipos de modalidades de atrações diferentes. No sábado, na parte da manhã, acontecem os esportes. Então, cada sábado é um tipo de modalidade diferente. Tem a parte da quadra de areia, tem beach tennis, futebol. Na água tem a parte do caiaque, tem wake surf. E na parte aqui na areia, na praia, cada modalidade de um sábado diferente. Esse agora, por exemplo, hoje está rolando bootcamp com as bikes de spinning, com o pessoal da Lului. Semana que vem tem CrossFit BH, já teve Bodytech, vai ter Bodytech de novo, tem Minas Tênis Clube. Então são vários parceiros que tem ao longo aí do sábado. As atividades acontecem aos sábados a partir das 14 horas e aos domingos a partir das 9. Os ingressos estão à venda a partir de R$ 80,00 e podem ser comprados pelo site oficial do evento, www.tevejonapraia.com.br/BH. O CCBB Belo Horizonte recebe a 16ª Mostra de Filme. O objetivo é valorizar, divulgar, discutir e potencializar o cinema brasileiro. A mostra conta com mais de 200 produções de vários formatos e gêneros. Também estão previstos na programação sessões para as crianças, que acontecem aos sábados e domingos, às 2 horas da tarde. O CCBB fica na Praça da Liberdade e a entrada é franca. Este giro fica por aqui. Continue ligado à nossa programação e converse com a gente nas redes sociais. Tchau!